achando a sua primeira experiência aqui na faculdade? Ah, eu tô achando maravilhoso, né? Uma experiência ótima, a gente poder brincar com as crianças, passar o dia com elas. Acho que também tá sendo muito legal pra elas, né? Poder ficar um dia com a gente. O que significa pra você esse dia de hoje? Ah, eu acho que de coração, isso é incrível que vocês fazem, é maravilhoso. Pelo menos a menina que passou o dia comigo parece que ela nunca vai esquecer. Muito bonito mesmo o projeto. E o que o nome Revolução dos Bichos diz pra você? Porque não é um trote convencional, né? Não é um trote de faculdade, é outra coisa, é outra história. Ah, eu não sei, eu nunca fiquei sabendo de nada parecido. Eu não sabia que vocês faziam isso. Eu achei diferente, inovador, gostei. O que pra você significa o dia de hoje? O que você acha que isso vai significar pros bichos daqui pra frente? Ah, acho que o dia de hoje é um dia muito importante pra todos os bichos que estão aqui. Eu lembro quando eu era bichete, eu vim pra esse dia. Foi um dia inesquecível, um dia que me fez entrar até nessa entidade maravilhosa. E acho que todos eles estão curtindo muito pela carinha feliz de todos. Cara, a revolução dos bichos, acho que é os bichos conseguirem entender que não precisa muito pra ajudar pessoas, não precisa muito pra disseminar mais alegria, mais, sabe, dar um dia diferente pra essas crianças, pra todo mundo. E acho que hoje foi isso, foi um dia diferente pra todo mundo, tanto pros bichos como pras crianças. O que você tá achando do trote social, que a gente tá fazendo na SPM? Nossa, é uma ideia, assim, genial. Das nossas crianças é um sonho que eu acho que jamais eles irão esquecer. E o que você acha que isso vai significar daqui pra frente na vida dessas crianças? Muito, muito. As nossas crianças, eles têm muito pouco. O pouco que eles têm é o que a gente consegue oferecer pra eles no dia a dia no CCA. E com esse evento que vocês proporcionaram, só veio a somar para as nossas crianças. Queria pedir obrigado e mais bem ele fazendo aí com mais creche. This is a song for no one. This is a song for no one.